de avivamento, e eu quero mostrar para vocês o som dos chofares, não todos, mas alguns do que nós temos aqui, né? Nós vamos ter sempre esses chofares aqui. Eu queria tocar, né? Eles são de diferentes tamanhos. Aqui eu tenho um que é relativamente pequeno, né? E outro que é chamado de jumbo, né? Maiorzão. Mas o que me encanta neles é a diferença de sons. Então é um instrumento bíblico, né? Ele interfere na atmosfera celestial, espiritual. Demônios ficam confusos quando se toca eles. Então eu quero tocar eles para vocês. Você pode procurar depois na descrição do vídeo, que eu vou não só deixar como live, mas vou postar esse vídeo depois, para que você possa ver os preços. Se te interessa, a gente envia para você, tá bom? Eu quero explicar algo. Chofares não tem nada a ver com berrantes. Berrantes são feitos de vários chifres, né? E como vocês podem ver, esses chofares são de um animal, né, que se chama antílope ou kudu, né, com K, e ele não tem emendas, né? Feito de um chifre só, é cortada a ponta, feito um bocal. O bocal interfere muito no som também, e toda a angulação dele, isso tudo tem a ver, né? E não é que você vai pegar um chofar de cara e você vai tocar ele. Você precisa treinar o lábio. Tem pessoas que tocam reto, tem outras que tocam do lado, tem pessoas que já trabalharam com instrumento de sopro, né? Trompete, corneta, né? E aí elas conseguem tocar mais facilmente. Mas para isso você precisa enrijecer um pouco os lábios para tocar, mas eu falo disso uma outra vez. Eu quero mostrar para vocês o tamanho, né, que os chofares eles são vendidos pelo menos pelo tamanho, né? Se vende, por exemplo, assim, de 100 a 110 centímetros, né? De 91 a 100 centímetros, 1 metro, tá bem? Então é dentro de uma casa que vende os chofares, né? Eles vêm com uma etiqueta, né, que é feita em Israel. Não sei se vai dar para você ver aí com nitidez, tá? Mas todos vêm de lá, nenhum vem de nenhum outro lugar, né? Recuse imitações, né? Veja se ele está inteirinho, né? Tem uns que são mais rústicos, que nem esses que são enrugados, tá vendo? Tem a ruga do chifre. Tem outros que são mais lisos, são mais polidos, as rugas já nem aparecem tanto, tem até a marca das rugas, mas não tem o relevo das rugas, amém? Então eu vou estar tocando aqui para vocês. Tem outro que nem esse aqui, ó, que ele tem um desenho no próprio relevo entalhado do chifre, né? Esse que está escrito Jerusalém, tá bem, ó? Então um chofar mais caro, né? Mas eu vou tocar todos para você ver, tá bem? E não eu não sou um super tocador de chofar, né? Mas eu toco há algum tempo, então eu vou tocar. Os bicos são diferentes. Quando você compra um chofar, é bom que você se acostume com o bico, porque ele tem bicos mais finos, bicos que tem mais borda aqui para você tocar, tem outros que são mais finos, mas o toque é diferente por causa de várias variantes, várias coisas, amém? Vamos lá com isso aqui primeiro, ó. Amém? Esse aqui é um chofar, se eu não me engano, esse aqui não está marcado, né? Mas esse aqui é de 110 centímetros, tá? Na descrição do vídeo vai estar todos os tamanhos e os preços, tá bom? Se você quiser, tá joia? Esse aqui é um de 96 centímetros, tá bom? Quanto mais você se acostumar com o seu chofar, melhor você vai tocar ele, porque tem inclinações que você deve fazer, apertar contra os lábios, tá? Se você causar mais pressão ou menos pressão, vai mudar o toque, tá bem?
Esse aqui agora, ó, esse que tem 82 centímetros e meio. Esse aqui é um bocal bem menorzinho, que nem vocês estão vendo. Precisa caprichar um pouco mais para adaptar no lado, tá bem? Lindo o toque, né? Mas é só você achar como toca. Depois, toda vez que você vai colocar parecido no lábio, vai sair sons parecidos também. Agora vamos aqui para um chofar de 107 centímetros. Tá bem? Também com um bocal pequeno. Tá? Maravilhoso, esse aqui é um chofar já jumbo, né? Ó, passou de 1 metro, tá bem? Tá? Esse aqui é 107 centímetros. Uns são mais avermelhados, esse aqui é mais rústico. Ó as rugas, né? Que ele tem. Tem um relevo bem intenso aqui, ó, nele todo, tá? Esse já tem um bocal um pouquinho maior, ok? Pouquinho maior. Vamos ver? Também viram como é bem diferente esse? Amei. Tá? Vamos para esse aqui agora que tem 99 centímetros. Tá bem? Meio avermelhado, bem polido, bem lisinho, tá? Eu gosto de todos, eu gosto do lisinho, eu gosto do rugado, mas vamos lá. Tá? O som, com certeza, vai ser captado pelo microfone do celular, só até uma altura, aqui onde nós estamos, a gente vê que fica bem alto, tá bem? Eu já toquei chofares algumas vezes que manifestavam demônios na igreja, só com um toque, tá bem? Vamos agora aqui para um de 67,5, tá bem? Com um bocal bem pequeno também, vamos ver? Né? Você viu? É um chofar pequeno, tem um toque muito gostoso e todos eles vêm com um cheirinho de animal aqui dentro, cheirinho podre, né? Depois tem um olhinho que a gente manda junto, que você passa nele, tá um olhinho até grande, específico para chofar. Aí você vai passando ele, mas ele vem dessa maneira aqui. Diz a tradição, né, judaica, que é para o chofarinho, né, quem toca o chofar, lembrar de onde Deus o tirou, tá bem? Esse cheiro, né? Que tirou da escravidão do pecado. Agora vamos para um de 103, tá? Já é um jumbo, meio avermelhado, ó. Se olhar contra a luz, tem lugares que chega até a ser um pouco transparente, né? Ó. Consegue ver meu dedo lá dentro, né? Ó. Tá? E chofar, se você tiver cuidado com ele, ele não quebra, ele não se acaba, né? É só ter algum cuidado, não deixar ficar batendo, caindo. Eu nunca vi quebrar um chofar, mas creio que você bater com força, pode quebrar, né? Isso aqui é um pouco flexível, pouco, mas se apertar ele, você vê que ele não é um negócio muito seco, tá bem? Mas vamos lá. Esse aqui que eu disse para vocês, 103 centímetros. Um bocal pequeno, tá? Mas eu creio que esse aqui tem um som muito legal. Vamos ver?
desse chofar, tá bem? Agora, ó, aqui tem mais um bem rústico, tá? Enrugadinho, depois ele é polido, então eles deixam essa parte enrugada, né? Sem tanto polimento, e já a parte interna, ó, né? Fica mais liso, tá bem, queridos? Que nem eu disse para vocês, todos vêm com essa etiqueta, tá joia? Vamos lá? Meu Deus, chique demais, 92 centímetros, amém? Muito legal esse chofar aqui. Vou partir para esse aqui agora, tá? Ó, esse aqui tem 85 centímetros. Lembrando você que chofar não se mede de uma ponta na outra. Se mede com uma fita métrica, dando a volta nele, encostada nele. Tá bem? Para você saber medir. Se você querer medir de uma ponta a ponta, não é assim. É na curvatura que se mede. Tá bom, querido? Sempre foi assim. Vai continuar sendo 85 centímetros. O bocal desse aqui também é um bocal bom, pequeno, tá? Ó, muito afinado, né? Quando você força o pulmão bastante, você consegue dar mais notas com o chofar, mas as mais comuns são essas duas. Dá para você tentar dar uma mais lenta, mas tem que estar acostumado, uma mais baixa, quer dizer, mas você tem que estar acostumado com o chofar. Estou com a camiseta do Exército, tá? Hoje é dia 1º de janeiro, né? Ó. Então você não vai escandalizar não, porque tem escrito aqui Exército, tá bom? Estou fazendo um ato profético. Esse aqui é um jumbão, né? Que nem o primeiro chofar que eu apresentei, esse aqui é meu, tá bem? Ele é bem grandão, bem mais pesado que os outros, tá? Ele é um pouquinho avermelhado aqui, ó. Esse aqui é um que eu uso, mas vou colocar ele para venda também, tá bem? Porque agora a gente vai rodar muitos chofares, não dá para mim ficar escolhendo qual que eu vou ficar, tá bem? Esse aqui já é um bocal maior um pouco, tá bem? Gosto muito desse chofar aqui, mas já tive vários, não posso ficar me apegando, né? A um chofar ou outro, tá? Todos vão atender para aquilo para qual nós temos aqui, tá bem? Ó. Tentei tocar mais fraco agora, tá? Amém? Ó. Haja fôlego para tocar todos os chofares. Tá bem, queridos? Então, na descrição do vídeo, daqui a pouquinho já vai ter culto. Nós vamos entrar com uma outra live, mas nas câmeras melhores que nós temos aqui. Eu estou fazendo isso aqui do celular, tá? O culto aqui começa às 18. Já está perto desse horário, né? Já perto das 18, né? Tá? Vamos começar o culto aqui na Ipim, né? Que é a base do Comando Águia, mas funciona aqui de quarta e domingo agora. Né? Esse é o segundo culto, né? E nós vamos profetizar sobre a sua vida. Então daqui a pouquinho a gente vai estar na live nesse canal, no Comando Águia, na hora da leoa. Amém? E aí nós vamos nos ver, tá bom? Lembrando você que esse é o mês do profético, eu estou colocando agora um áudio, acho que de 3 horas e pouco, de como caminhar com anjos, habilitar anjos, dar ordem a eles, tá? Como fazer, não é simples assim, tá? Mas estou colocando lá o áudio para quem é membro
do canal, tá bem? Eu vou colocar muita coisa interessante lá esse mês, então daqui a alguns minutinhos já vai estar postado lá para quem é membro. Valeu? Daqui a pouquinho a gente vai estar orando aqui, ó. Beijo no coração, feliz 2023. Tchau, tchau.